mistura de emoções misteriosas. Você e o Fu não estão à altura do papel de guardião. Primeiro vocês dois vão entregar seus miráculos para mim. Você quer meu anel? Então vem pegar! Está bem. Se desafiar as nuvens, vocês vão enfrentar o trovão. Cuidado com sua caixa mágica, Guardiã dos Miraculous. Assista a esse episódio.